perdendo o... Inimiga bem ali! Choque inimigo! Choque avistado! Nada pra ele!
Ativa já. Avistei uma metralhadora! É um soldado de choque! Vivo! Batedor inimigo avistado! Tomamos o objetivo Echo. Perdemos o objetivo Echo. Perdemos o objetivo Charlie. Objetivo perdido. Não desistam, rapazes. Tomamos o objetivo Bravo. Perdendo o objetivo Delta. Médico, inimigo! Ali! Perdemos o objetivo Delta. Tomamos o objetivo... Objetivo Charlie. Avistei um soldado inimigo! Alguém pode tratar dos meus ferimentos! Não, não, fica bem,